devagar, miúda, ou lá se vai a Borga. Borga? Todos têm os seus motivos. Talvez tu mates porque sentes-te obrigada. Eu entendo. Tive um parceiro que chorava quando atingi alguém com uma seta. Sempre que caçávamos bandidos, ele tinha lágrimas nos olhos. Então caças bandidos? Tipo um mercenário? Chamo-me Nil. Onde quer que haja conflitos, há bandidos. Aproveitarem-se dos inocentes, ou de quem conseguir apanhar, ou uns dos outros. Mas para que esperar? Eu e tu podemos cooperar? Matávamos todos? O que dizes? Não te conheço. E não tenho motivos para confiar em ti. A confiança é difícil de encontrar, não é? Sou só um viajante, com um arco, preocupado pelo estado destas terras e sem um parceiro. Não acho que sejas só, seja no que for. Vamos ver por outro prisma. És uma bandida? Claro que não. Então não tens que te preocupar comigo. Muito bem. Alguém os tem de impedir de magoar outros. Mas vamos. Vamos impedi-los de fazerem tudo. Menos de gritarem um pouco. Se quiseres, podes ir à frente. Fico ansioso por ver do que és capaz. Vamos resolver isto rapidamente.
consigo levar mais. Boa.
Olhem só para isto. Baixe-se a guarda. Só vou acreditar neste cessar-fogo quando vir o Elis e os seus gaviões de joelho em terra. Desculpem a espera, mas todos os bens que entram na cidade são alvo de revista. Isto é um atraso. Somos cidadãos leais. Quanto tempo temos de esperar? Thank you.
querem que faça? Que fique aqui a ver a mercadoria apodrecer? Pensei que Meridiana estivesse aberta aos caixas. O que aconteceu à Ersa não tem muitos nada a ver connosco. Muitos vêm até ao solar e não se preocupam em trabalhar. Mas tu... tu não pareces ser igual aos outros. O que é que se está a passar aqui? O Olin está lá dentro, algures. Assim como o Erend, o outro forasteiro com quem falei na noite antes da prova. O Erend disse-me que me apresentaria à irmã se visitasse Meridiana. Disse que era capitã da vanguarda. Se as coisas continuarem assim, estarei com os meridianos que sofrem. A cidade chuva esporta. Boa sorte para entrar, forasteira. Pare imediatamente. Dado o recente ataque, forasteiros não podem entrar em Meridiana sem submeter-se a uma busca. Ataque recente? Estás a falar de quê? O assassinato da capitã Ersa e da sua vanguarda. Emboscada pelos Carja das Sombras na passagem Rubra. Ersa? Quer dizer que a irmã do Erend está morta? Como sabe o nome dele? Eu conheço o Erend. Chama-o, tenho de falar com ele. Duvido que Erend, o novo capitão da vanguarda, um homem em luto, vá perder o seu tempo com uma forasteira encardida. Aloy! Estás viva? Pensei que tinhas morrido. Deixei passar. Abram alas! Vieste até Meridiana só para me ver? Estiveste a beber? Ah, nem por isso. Um pouco. Estás viva! Isto é motivo para celebrar. Eu pago as bebidas. Temos de falar, a sós. E tu vê se te consegues recompor. Por aqui. Então aprova. Claro que aprovo. A partir de agora, ela poderá entrar e sair da cidade quando quiser. Como queira, senhor. Pronto. Sozinhos, como pediste. O que é que querias contar-me? Aconteceu muita coisa desde que falámos. A prova foi atacada por um grupo de assassinos. Só poucos sobreviveram. Nós estávamos na aldeia quando ouvimos as explosões, lá na montanha. Alguns valentes regressaram. Disseram que a maioria dos participantes morreram. Nunca ouvi tanto sofrimento e luto como ouvi nos gritos do teu povo. Como conseguiste sobreviver? Como sobrevivi é menos importante do que como fui marcada. Marcada? Como assim? Os assassinos vieram atrás de mim, por causa do Olin. O que estás a tentar dizer? Isso não faz sentido. Tenho de encontrar o Olin. Tenho de saber o que ele sabe. Mas ele é dos nossos. Não, é um traidor. Não sei quem os assassinos são, nem o que querem, mas sei que o Olin está a trabalhar com eles. Mas eu... isto... Não preciso que tu compreendas, Erend. Só preciso que me leves até ele. Ele não está cá. Foi à caça de sucata e relíquias há alguns dias. Não sei onde está. Há alguns lugares que ele frequente? Lugares a que regresse? Uma casa. Aqui em Meridiana. Ok, então leva-me lá. Tenho de investigar. Está bem. Desde que eu possa observar a investigação. Já sei o que aconteceu à Ersa. Lamento. Eu sei que ela era especial para ti. Especial para mim? Não. Especial para todos. Ela nunca tinha dúvidas. Mandava em todos. Mantinha-me na linha. Agora tenho de ser eu a substituí-la. Mas olha bem para mim. Não sei por onde começar. Dá tempo ao tempo. Vais voltar a pôr-te de pé. Só se começar a beber bem menos. E o que achas que a tua irmã ia pensar sobre isso? Sabes, tens razão. Devia esperar mais de mim. Ela sempre o fez. Tenho de ver a casa do Olin. Agora. Ok, ok. Vamos. Tanta gente por aqui a falar ao mesmo tempo. Não dá nem para pensar. Pensar? Eu só bebo. Rapariga,
Parece que deixam qualquer um entrar na cidade hoje em dia. Vinguemos Hertha! Até quando irá Avad ficar no papel? Sangue por sangue! Vinguemos Hertha! Até quando irá Avad ficar no palácio? Ano após ano, porque poupa aqueles que escravizaram, torturaram e mataram! Eren, devias querer vingança mais do que ninguém! A tua própria irmã, assassinada! A sua morte, não vingada! Se ouço mais uma palavra, seus inúteis queimados, eu atiro-vos para a cadeia! Saiam daqui, antes que levem uma carga de porrada! O que é que ele quis dizer sobre a morte da Hertha? Agora não! Ouviu-a dizer que tem montes de sucata lá no norte. Ok, como é que vamos entrar? Oh, isso foi subtil. Aqui estamos. Tenta não partir nada. Exceto aquela porta. Tudo isto só para um homem. Ajuda bastante ter cunhas na corte do Rei Sol. Parece um retrato da família do Ollie. Este canto do tapete está raspado e o chão perto dele está gasto. Vamos ver o que há por baixo. Ei, de onde é que isto veio? A questão é, como é que vamos abri-lo? Sem uma chave não dá. Isso é uma caixa forte, Osram. Não dá para abrir de outra forma. Isso é o que vamos ver. Acho que não consegues passar pelo alçapão. Tens a certeza de que estás bem? Estou bem sóbrio, sim. Não preciso de ouvir outro sermão. Não estou a falar disso. Estou a falar do que se passou lá fora, com a multidão. Não quero falar sobre isso. Estamos aqui por causa do que disseste sobre o Olin. Faz o que tens a fazer. O Olin alguma vez te convidou? Não. Nunca passei da entrada, nem quando o ajudei numa noitada. Deitamos abaixo um rio de bebida. Eu aguento bem. Normalmente. Disseste que o Olin tem ligações à corte real. Ele conhece o Rei Sol pessoalmente? Não. Às vezes ele servia à corte como batedor e vendia tralhas antigas aos nobres, mas nunca falou pessoalmente com o rei. Se tiveres razão e o Olin estiver a esconder algo, o Rei Sol Avad não sabe de nada. Aposto a minha vida nisso. Eu vou explorar. Foi o que viemos fazer?
Podes desistir, miúda. Estás a perder tempo. Metal aqui. Pode ser mesmo preciso. Parece grande e pesado. Podia causar grandes estragos se caísse. Vamos dar-lhe uma ajuda. Não te tinha dito para não partires nada? As marcas indicam lugares que ele visitou. Se servires, eles viverão. Se desobedeceres, rasgo-lhes as gargantas e deixo-os apodrecer ao sol. Eles raptaram a família dele. Eles? Quem são eles? Os assassinos. Disseram-lhe que obedecesse ou matavam a família. Parece que o Olin tem um diário. O Olin? Eu sabia que ele lia contratos, mas não sabia que era um poeta. Não restam dúvidas. Ele sabia que eu estava marcada. Aqui tens a prova. Lê a última página. Escreveu sobre encontrar-se comigo e a ordem para me matar. Ele dizia que era meu amigo. O traidorzinho de merda. Como é que sabes ler estas marcas? E tudo o que vês, como é que fazes isso? O foco revela o que não se pode ver. E o foco de Olin? Será igual? O dispositivo é o mesmo, mas... tanto o Olin e os assassinos conseguem usar os seus focos a grandes distâncias. E também usam os focos uns dos outros para ver como se vissem pelos olhos uns dos outros. Foi assim que os assassinos te viram? Através do Olin? Sim, pelo que consigo entender. Agora já sei onde encontrar o Olin. Tenho de me fazer ao caminho. Vais fazê-lo sozinha? Deixa comigo. Sou mais rápida sozinha. Espera. Se esse dispositivo permite ver tudo... Sai da frente, Erend. Preciso da tua ajuda, Eloy. Tenho de saber quem matou a Ersa. Foram os Karja das Sombras, isso já sei. Mas quem foram os soldados? Lamento pela tua irmã, mas essa guerra é tua, não minha. Não finjas que isto não é pessoal. Tu estás à procura dos assassinos que quase te mataram, que massacraram o teu povo. Mas porquê é que tu podes ter justiça e eu não? Ouve, eu vou até à passagem Rubra, onde encontramos o corpo da Ersa.
e espero lá por ti. Só preciso do foco por instantes. Não me obrigues a implorar. Disseste passagem rubra? Vou ver o que posso fazer. Cheirei antes. És uma forasteira. É algum tipo de Nora, julgado pelo visual. Aposto que também és caçadora de máquinas. Já cacei o suficiente. Bem, deixa-me dar-te um pequeno conselho. Ignora a tal caserna dos caçadores. Se não fores carja, nunca serás aceito por eles. Estás a dizer que tens de ser carja para fazer parte da caserna? Não. Eles aceitam outras tribos. Mas têm várias regras que impedem forasteiros de subir de posto. Quando o Rei Sol Avad tomou posse, prometeu novidades. A Meridiana aberta a todos. Mas é tudo falso. Claro, podes sentar-te à mesa do banquete. Só que não podes comer. O que se passa com a caserna, exatamente? Nada, se gostas de preconceitos. Eu sempre fui um dos melhores caçadores em Banur. Então tentei a minha sorte na caserna. Pensei que era simples. Caçar máquinas, subir de posto, ver quem é melhor. Mas afinal, não funcionava assim. Está tudo manipulado para manter os Karja no domínio. Ha! Não preciso que aqueles snobs me digam como caçar. Vou para casa. Parece que alguém precisa de agitar as coisas na caserna. Talvez, mas não serei eu a fazê-lo. Se decidires tentar, não te esqueças de deixar uma bela despedida a Banuk em meu nome. Uma despedida a Banuk? O que é isso? Mija no chão. De preferência num sítio escondido. Até libertar um aroma agradável. Que o rei Avad tem medo de ferir o irmão. Sacerdotes dizem-nos que os pecados do rei podem ser. Espero que ela volte depressa. Aqui só encontras produtos de qualidade. Podes vir ver. Aquilo deve ser o pico. Escuta-me, forasteira. Ando à procura deste facto dos Balmeux. Pago bem por relíquias Banuk, forasteiro.
eles. Aventureiros com Junica. De preferência. Tu aí, forasteira. Chamo-me Vilgand. Vieste para a cidade em busca de trabalho? Boas lascas. Suficientes para comprar um traje mais adequado à tua. Ok. É melhor parares, se queres que te ouça. Eu só ia dizer... Uma mulher tão bem feita como tu. Ouvi um rumor interessante acerca de um acampamento Banuk. Tomar máquinas, dizia o rumor. Por isso eu contratei homens para investigar. Só investigar, nada mais. Os Banuk são astutos, até demais. Paguei adiantado. Bem, só metade. Nunca mais soube nada. Então estás a contratar para encontrar os homens que contrataste? Já os dei por perdidos. O rumor é que me interessa. Sabes algo sobre os rumores deste acampamento? Os últimos só queriam saber da recompensa a receber. Tu és esperta. O acampamento nem é muito importante. Fica lá em cima onde a neve não derrete. Dizem que os Banuks vivem lá com as máquinas. Em paz com elas. Arranjam-nas, usam-nas, cantam para elas. Se for verdade, se soubermos como eles o fazem, pensa no valor que isso teria para todas as tribos. Quando dizes valioso, queres dizer que recebes por isso? Menina, não sou feito de palha. O que podes dizer-me sobre os Banuk? As mulheres Banuk? Bruxas de neve, todas. Olhos frios, frias... Preferem viver lá em cima, em Banur, no gelo. Tentar conversar com elas é um desafio. E os quebra-gelos raramente funcionam. Preferem máquinas como companhia. Por isso é que aposto as minhas lascas neste rumor. Então podem não crer que forasteiros saibam desse local. Fazem-se de místicas. Não querem saber de bens, de luxos. Tretas! São mais duras a negociar do que um bloco de gelo de inverno. És algum tipo de comerciante? Parece que não tens mercadoria. Sou mais um explorador. Mas mandaste outras pessoas para explorar por ti. Está bem. Sou mais um oportunista. Miúda. Miúda Nora. Caçadora. Vivemos no mundo de oportunidades. Oportunidades de risco. Mas por que deve o risco ser um obstáculo a negócios lucrativos para alguém como eu? Está bem. Sou mais um jogador. Se eu fosse verificar o teu rumor... Não precisas de escalar aos ombros do mundo para chegar lá. Fica na margem do território Banuk, por baixo da bigorna da lua. E tu pareces conhecer bem os caminhos no leste selvagem. No leste. Se for verdade que ando entre máquinas sem medo neste acampamento, bem, é algo imperdível, não? Pago-te ao voltares. Só em Meridiana é que consegues encontrar bens de melhor qualidade em todo o seu lar. Sim, as máquinas estão cada vez mais perigosas. Quem está interessado numa fatia razoável de uma oportunidade lucrativa? Temos outras prioridades. Não custa lasca nenhuma. A qualidade a um preço justo. Mas o que eu tenho para vender é uma promessa. Se não dar uma olha dela, eu faço-te um bom preço. Não ter parado aqui quando estiver também a minha. Todos precisamos de alguma cor nas nossas vidas. Anda, vamos conversar. Thank you.
Ela. Há muito tempo. Deixa-me em paz, forasteira. Não preciso de uma mercenária, preciso de um milagre. Alguém que me diga quem matou os meus homens. Sou boa batedora. Talvez possa ajudar. O que aconteceu? Assassinato em massa foi o que foi. 5 guardas noturnos desfeitos como couves ali na pedreira. 5 homens mortos? Como? Não sei. Um era amigo desde antes da libertação. Trabalhámos nesta pedreira juntos como escravos para o Rei Louco. O meu amigo, que ande para sempre na luz, sabia lutar. Quem fez isto deve ter atuado furtivamente ou então eram muitos. Será que as máquinas os mataram? Não vejo como. A pedreira está vedada e tem portão. E nunca vi um falcão fazer algo assim. Achaste alguma coisa estranha ou fora do comum? Ora, vejamos. Sim, corpos às fatias. Sangue a jorrar. Desculpa. Começa a ceder à pressão. Não estou habituada à morte. Não, nada de invulgar. Tirando andarmos a reventar coisas ultimamente. E Saravad disse... não, é uma estupidez. Têm usado alguns explosivos? Claro, para limpar o fundo e chegar ao material bom. Faz todos os anos durante uma semana. Mas isso não tem nada a ver com os mortos. Eles foram cortados, não rebentados. O que é que disse o Saravad? Oh, nada. Só dizia coisas sem sentido acerca de uma pilha de pedras lá fora que não estavam lá na véspera. Disse-lhe que isto é uma pedreira, que movemos pedras todo o dia. Logo era normal que as pedras tivessem mudado de sítio, Tonho. Vou dar uma olhadela pela pedreira. Se achas que ajuda... É um bocadinho frívolo, não é? Oh, tu vais adorar. Mais um triunfo para Meridiana.
Não vais ser tu a parar-me. Intrusa! Este irá ajudar. Começa.
Ainda bem que acabou. Obrigado pela ajuda. Vem cá para podermos conversar. Vá lá, estás à espera. Pois, não queres falar? Ei, é sério, tens de falar. Fazes aqui sozinho? Onde estão os teus homens? Não vou arriscar as vidas deles. Não me importo de me sacrificar, são inútil, mas eles não. Lamento ter-te envolvido nisto. Não te preocupes, isto é um dia normal para mim. Sabes, eliminar máquinas, perseguir assassinos. Pois, nem quero ver um dos teus piores dias. Pronto para começar? Diz-me exatamente o que aconteceu à Ursa. Começa pelo princípio. Ninguém sabe ao certo. Ela saiu a meio de uma noite com alguns dos seus melhores homens. Os melhores homens dela? Mas não te levou? Não. Eu estava a beber muito. Deve ter pensado... Raios, não sei. Que eu não seria capaz. Encontraram os cadáveres deles no dia seguinte e... Também os dos cobardes dos Carja das Sombras. Foi uma emboscada. Os Carja das Sombras são cruéis. Foram tão bárbaros que não pudemos fazer um enterro normal. Lamento, Erend. Pois, bem. Quando eu encontrar os responsáveis, também irão lamentar. Não fazes ideia porque é que ela saiu assim à meio da noite? Não. Mas deve ter sido urgente. Uma mensagem, uma nova ameaça dos Carja das Sombras. Não faço ideia. Por que é que os Carja das Sombras fariam isto? Porque eles odeiam-nos. Principalmente a Ersa. Ela colaborou com o Avad para expulsá-los de Meridiana. Estavam a tentar recuperar há 2 anos, mas... Finalmente conseguiram vingar-se dela. Muito bem. Mostra-me o lugar onde morreu a Ersa e farei o que puder. Vamos, segue-me.